Boa tarde a todas e todos. Sejam muito bem-vindos ao nosso FNG Café. Eu sou o Itajaí da CPE. Uma pausa no meio da tarde para tomar um café, trocar experiências, conversar sobre gestão ou conhecer boas práticas adotadas durante esse período de pandemia do coronavírus. Essa é a proposta do FNG Café, uma série de encontros virtuais realizados semanalmente pela coordenação do Fórum Nacional de Gestão, vinculado à Comissão de Planejamento Estratégico do Conselho Nacional do Ministério Público. Lembramos que essa sessão está sendo gravada e ficará disponível no canal YouTube do CNMP. Nessa tarde, nós vamos dialogar com a Procuradora-Geral do Ministério Público do Espírito Santo, Luciana de Andrade, e o Promotor de Justiça e Diretor-Geral do Ministério Público de São Paulo, Michel Romano, ambos com extensa experiência profissional. Nosso tema nessa tarde é a reinvenção do cotidiano, o Ministério Público pós-pandemia, um debate que interessa a todo o Ministério Público. O nosso encontro dessa tarde acontece assim: a promotora de justiça, membro auxiliar da CPE, Ana Lara Camargo de Castro, vai dialogar com nossos convidados. Os primeiros 30, apenas os nossos microfones ficarão liberados, mas vocês podem interagir pelo ambiente de perguntas e respostas. É só clicar no balãozinho com uma interrogação dentro, que fica no canto aí da sua tela, ok? Nos últimos 15 minutos, nós vamos responder as principais perguntas que vocês enviarem naquele ambiente. Ao enviarem suas perguntas, lembrem sempre de indicar o seu nome, o ramo ou unidade e a quem está dirigindo a pergunta. Escreva sua questão em breves palavras. Ao final, vamos disponibilizar naquele mesmo ambiente de perguntas e respostas o link para o questionário de avaliação desse episódio do FNG Café, ok? Bem, doutora Ana Lara, tudo pronto por aí? Podemos começar? A palavra é sua. Boa tarde, Itajaí. É uma alegria estar com todos. Estamos prontos para começar. Quero primeiro saudar os meus queridos colegas, amigos, na verdade, Luciana Andrade, Michel Romano, e saudar a todos que estão nos assistindo, nos acompanhando, os integrantes do Fórum Nacional de Gestão, que são parceiros da Comissão de Planejamento Estratégico. Quero saudar o nosso querido coordenador do Fórum Nacional de Gestão, o Carlos Andrade, o nosso Cadu, que hoje foi pai pela segunda vez, o Felipe nasceu, então é um dia muito especial e é por isso que eu estou aqui mediando o debate, não ele, nosso sempre coordenador do Fórum Nacional de Gestão. Saudar o nosso conselheiro, Sebastião Cacheta, que preside a Comissão de Planejamento Estratégico e, portanto, é o nosso líder nessa jornada do Fórum Nacional de Gestão. E dizer que é uma alegria coordenar esse debate de hoje, porque são dois colegas brilhantes, a Luciana e o Michel, e eu tenho certeza que o papo vai ser muito interessante para todos que estão nos assistindo. Quero começar apresentando ambos, a colega Luciana Gomes Ferreira de Andrade, que acaba de assumir a árdua função de Procuradora-Geral de Justiça do Ministério Público do Espírito Santo. Ela é formada pela Universidade de Taubaté, especialista em Direito Ambiental e Urbanístico pela Escola Superior do Ministério Público do Rio Grande do Sul. Tem MBA em Contabilidade, Economia e Finanças pela Fundação Instituto Capixaba de Pesquisas. É mestre em Segurança Pública pela Universidade Vila Velha. Foi secretária-geral do Ministério Público do Espírito Santo entre 2012 e 2020, e, como eu disse, agora é procuradora-geral. O colega Michel Romano, Michel Bentejani Romano, é promotor de justiça, diretor-geral do Ministério Público de São Paulo, é graduado em Direito pelas Faculdades Metropolitanas Unidas de São Paulo, tem pós-graduação em Interesse Difusos e Coletivos pela Escola Superior do Ministério Público, atua como professor de mediação de conflitos e é o nosso querido sempre líder do Comitê Gestor Nacional de Tabelas Unificadas, que ele brilhantemente chefia há 10 anos e muito construiu na história do Ministério Público brasileiro. Então, é uma grande honra estar aqui com ambos. Boa tarde. Muito boa Bom, tarde. vamos começar as perguntas. Eu quero começar
A primeira pergunta para a Luciana, e quero sair um pouco do nosso tema, mas é uma introdução ao nosso tema pandemia e pós-pandemia. Luciana, você é a primeira promotora de justiça, mulher, a chefiar o Ministério Público na região sudeste, e nós fizemos, como todos sabem, nessa gestão, no mandato anterior, o conselheiro Sebastião Cacheta, pesquisa cenários de gênero, que verificou a participação das mulheres nos cargos de chefia e liderança no Ministério Público Brasileiro. No cargo de procuradora-geral, nós fizemos um levantamento desde a Constituição de 1988, e apenas 15% de procuradoras gerais ao longo da história do Ministério Público, desde a Constituição, eram mulheres. Então, eu queria que você falasse um pouco da sua trajetória para chegar até a Procuradoria-Geral do Ministério Público do Espírito Santo e quais as suas perspectivas como uma grande liderança, uma mulher que é uma grande liderança no Ministério Público brasileiro. É com essa pergunta que eu começo o nosso debate de hoje. E começar no meio de uma crise tão grande, né? Pois é, Ana. Primeiro, boa tarde para você, para o nosso querido Cadu, saudando, né, a filhinha dele que chega a esse mundo maluco, vamos dizer assim, né, nesse momento de pandemia. Vocês dois são dois queridos para nós. O carinho imenso do MP Capixaba e por mim especificamente ao Fórum Nacional de Gestão, onde é um ambiente de muito diálogo e de muita evolução para nossas instituições. Agradecer também o convite ao conselheiro Sebastião Cacheta, na pessoa de quem eu saúdo todos os conselheiros do nosso CNMP e falo hoje, muito carinho, né, o nosso CNMP, que é uma construção constitucional de altíssima relevância para que a gente mantenha essa unidade entre os nossos ministérios públicos. E saudar também nosso querido Michel, meu conterrâneo paulista, né? Sou lá do interior, sou caipira, né? Da roça. Então, é um grande prazer estar contigo aqui, nosso querido Itajaí também, né? Nas pessoas de quem eu saúdo, todos os membros, todos os servidores do Ministério Público Brasileiro e do próprio Conselho Nacional que nos assistem nessa data, e também aos cidadãos, né, interessados para conhecer um pouquinho da nossa estrutura, um pouquinho do Ministério Público por dentro. E dizer, inclusive, que eu espero que todos estejam bem, que todos, né, que podem estar em casa estejam se cuidando, para que a gente então esteja em saúde e esteja em segurança. Bem, de fato, eu integro um Ministério Público muito democrático. O nosso Ministério Público Capixaba é um Ministério Público que está na região Sudeste, que está ladeado por grandes estados da federação, como Minas, Rio e São Paulo, mas pode ser pequeno geograficamente, mas é grande na qualidade, na envergadura constitucional e, sobretudo, democrática. Essa instituição democrática que me elegeu. Né, que me elegeu e me colocou então no posto de primeira promotora de justiça a sentar nessa cadeira de procuradora-geral. Eu sou a terceira mulher, né, nós já tivemos duas procuradoras-gerais, procuradoras de justiça. Eu sou então a terceira, né, mulher na sucessão, no comando, na chefia do Ministério Público e é o único estado do Sudeste que tem essa experiência. Isso é muito bacana, isso é muito positivo, porque estimula outras mulheres a terem noção, né, conhecimento e empoderamento de que nós podemos estar onde quisermos estar, desde que a gente tenha competência, a nossa competência. E é isso, essa confiança na minha competência, na gestão, na liderança, que me coloca hoje enquanto procuradora-geral. E mesmo num momento de pandemia, né, a instituição me elegeu nessas condições. Por quê também? Porque eu tive a oportunidade, né, de ter tido a confiança de quem me antecedeu nessa função, os procuradores-gerais que me antecederam, doutor Éder Pontes e doutora Elda Espedo, a quem eu agradeço muitíssimo, de permitirem então que eu estivesse já no núcleo duro, vamos dizer assim, da instituição, nas funções de secretária-geral, né, representando a instituição, estando na ambiência política de relacionamento entre os poderes. Não há aqui no nosso estado do Espírito Santo nenhum tipo de desconfiança em relação a isso,
né, muito tranquilo. Nós já tínhamos procuradoras de justiça, para vocês terem uma ideia, no MP Capixaba é basicamente 50% a composição do Colégio de Procuradores, entre homens e mulheres. Os corregedores, inclusive, que tiveram um segundo mandato, foram mulheres, né? Foi a própria doutora Helda e hoje a doutora Carla Cola. Então, nós já temos uma história de procuradoras de justiça, secretárias gerais, de chefe de gabinete, de assessoramento do gabinete e também de outras funções, como conselheiras, corregedoras, aqui no nosso Ministério Público Capixaba. Então, para mim, me sinto muito segura, muito tranquila. Não é uma novidade, vamos dizer assim, no nosso estado. Lamentavelmente, ainda é uma novidade na nossa região sudeste, uma região tão rica, uma região tão democrática também, né? Mas que ainda tem essa dificuldade em relação aos ministérios públicos para a nossa ocupação, né? De gênero, de oportunidade, então de exercício, de liderança. E isso me traz legitimidade, muita legitimidade entre as colegas, que tem empatia e que me vem ali como uma mulher também sensível às diferenças, à isonomia, ao atendimento ao cidadão. Então, Ana, eu posso dizer para você que na minha trajetória, eu em nenhum momento dentro da minha instituição, do Ministério Público Capixaba, eu me vi impedida, muito pelo contrário, eu me vi estimulada, e esse estímulo, esse apoio e essa segurança que me trouxeram aqui hoje na qualidade de chefia do MP. Obrigada, Luciana, agradeço. E como você falou, eu acho que é uma abertura de espaço para as mulheres, e eu acho que você inspira e pode fazer com que muitas colegas se esperem na sua trajetória, né? Então, essa ocupação desse espaço político, dessa voz política, ela é absolutamente relevante nesse momento em que os movimentos de articulação, os movimentos de mulheres dentro do Ministério Público Brasileiro, das carreiras jurídicas em geral, começam a ganhar destaque. Eu quero passar agora para o meu amigo Michel Romano, com uma pergunta já de pandemia, Michel. Considerando a dimensão do Ministério Público do Estado de São Paulo, né, em número de membros, em questão estrutural do Ministério Público do Estado de São Paulo, eu queria saber como que vocês estão administrando, coordenando o teletrabalho, como é que está sendo esse processo, e se vocês já têm algum plano, o Ministério Público já tem algum plano para o retorno gradativo às atividades presenciais. Boa tarde, Ana Lara, boa tarde, doutora Luciana, todos os colegas que nos ouvem. Da mesma forma, queria parabenizar nosso querido Cadu, que preside o FNG, Fórum Nacional de Gestão. Da mesma forma, agradecer todos os colaboradores da Comissão de Planejamento Estratégico, que foi a comissão que primeiro me abraçou quando eu fui ser membro auxiliar do CNMP, tendo como conselheira Cláudia Chagas. E fiz grandes amigos e ali permaneci por bastante tempo. Então, saudar a todos os funcionários, aí já funcionário da minha época, o Rogério, querido Rogério, em nome de quem saúdo todos os demais funcionários do Conselho Nacional. E da mesma forma, agradecer o convite que me foi feito pelo conselheiro Sebastião Cacheta, nosso conselheiro, de quem sou membro colaborador da CPE, agradecer a ele pelo convite, por ele permanecer presidindo o Comitê das Tabelas Unificadas, saudando todos os demais conselheiros do Conselho Nacional do Ministério Público. Em nome da minha querida amiga Luciana, que já tivemos vários trabalhos na FNG, na verdade, saudar todos os procuradores-gerais, inclusive o meu procurador-geral, o Dr. Mário Luiz Sarrubo, que tem uma árdua tarefa, tal qual a doutora Luciana, de conduzir o Ministério Público de São Paulo num momento tão difícil. Conduzir qualquer Ministério Público, seja ele de um estado menor, seja ele de um grande estado, como o estado de Minas Gerais, o estado do Rio de Janeiro, o estado de São Paulo, do Rio Grande do Sul, tantos outros grandes, como do Mato Grosso do Sul, do Mato Grosso, já todos são importantes na sua esfera nas suas particularidades, tem laço, todos têm as nossas dificuldades, mas juntos nós somos mais fortes. Conforme disse a doutora Luciana, ou seja, o brilhantismo dos colegas do Espírito Santo não tem a ver com o tamanho do Estado, nem o tamanho do MP, mas tem a ver com o brilhantismo dos colegas, e todos juntos somos mais fortes. E aí que eu venho para fazer a colocação, Ana,
em relação à pergunta que você me faz sobre a volta, em razão da dificuldade do Ministério Público de São Paulo, em razão da grandeza. E, óbvio, a grandeza, o tamanho do Estado de São Paulo, as suas particularidades em relação às suas sedes, nós temos hoje em 400 cidades do Estado de São Paulo, 155 sedes, aproximadamente 1.700 promotores e 300 procuradores de justiça, e quase 7 mil funcionários entre analistas e oficiais de promotoria. É óbvio que gerenciar um tamanho desse Ministério Público, nós diríamos aí que é quase que uma empresa multinacional de grande porte, seja pelo orçamento, seja pela quantidade dos seus integrantes. E é dessa capilaridade, ou seja, a capilaridade do MP de São Paulo, seja lá 600, 700 quilômetros de São Paulo, Presidente Prudente, depois da outra forma ali para o Vale do Ribeira, ou seja, esse distanciamento também é algo que dificulta. Mas, sem dúvida, ao longo do tempo, o Ministério Público foi crescendo e, com isso, foi se estruturando. A dificuldade que nós tivemos, e não foi só do MP de São Paulo, foi de todos os MPs, virar a chave do dia para a noite. Ou seja, ninguém nos contou que no dia seguinte nós trabalharíamos em teletrabalho. Como todos sabem, o Ministério dos Promotores de Justiça não fazem home office, o teletrabalho é único exclusivamente para alguns funcionários, não era diferente em relação a São Paulo. Ou seja, nós tínhamos aí, em média, 500... 600 funcionários fazendo teletrabalho, que era um teletrabalho que foi regulamentado há pouco tempo, acho que há uns 2 anos atrás, e este teletrabalho então possibilitava que alguns funcionários fizessem isso 2 vezes por semana e 3 vezes por semana de forma presencial. No dia do fechamento, dia 20 de março, tudo virou teletrabalho. Ou seja, trabalhamos com processo digital, processual digital, o extrajudicial não está em formato digital, então isso que nos deu um pouco mais de trabalho no início, mas em todo o processo judicial hoje ele é eletrônico, o que nos facilitou bastante no trabalho e que houve, na verdade, foi até um rendimento muito maior na produtividade, uma vez que estavam todos em casa. A pergunta é, e o retorno? Como nós faremos para retornar agora? Nós não temos ainda uma data prevista do governo do Estado onde vá finalizar o momento da quarentena. Não sabemos se isso acontecerá no dia 31 de maio, não sabemos se isso pode acontecer na primeira quinzena de junho. O governo do Estado não sinalizou ainda se vai fazer a flexibilização de forma parcial. O Ministério Público se prepara da seguinte forma: aquisição de álcool gel, aquisição de máscaras, aquisição, possibilidade dos funcionários trabalharem em teletrabalho naqueles que estiverem aí numa situação de risco, que tenham seus familiares em situação de risco. O momento agora é capilarizar a entrega desse material de segurança, quase o material de segurança necessário, para que todas as promotorias tenham este material e flexibilizar dentro das possibilidades ditas pelos próprios promotores de justiça, a presença dos funcionários nas promotorias e mesmo a presença dos promotores de justiça nas promotorias, onde que a cidade, de alguma forma, possa estar enfrentando alguma dificuldade maior em relação ao fechamento, em relação à quarentena. Ou seja, o que se tem dito é que o trabalho tem sido feito, o trabalho tem sido muito bem feito, não só pelo Ministério Público de São Paulo, mas o Ministério Público Brasileiro. E aqui eu deixo um registro que foi bastante interessante. Nós iniciamos a compra das máscaras e a compra dos gels. E quando nós começamos a fazer a cotação para fazer a dispensa por emergência da compra do gel, uma das empresas que estaria sendo cotada para a compra do gel disse que não cobraria e que efetuaria a doação do álcool gel ao Ministério Público de São Paulo. E aí nós questionamos que nós tínhamos condição de fazer a compra, que era melhor que aquela empresa doasse para as escolas, para os hospitais e para alguns lugares que podem estar precisando. E eles disseram que eles estavam doando também, mas eles faziam questão de fazer essa doação para o Ministério Público de São Paulo em razão da importância e do trabalho que os promotores e os servidores estavam fazendo para a sociedade do Estado de São Paulo. Ou seja, isso muito nos orgulha como administração, mas nos orgulha como promotor de justiça. Ou seja, mesmo ausentes do ponto de vista do fechamento, nós nunca ficamos distantes da sociedade.
O momento agora é de retorno, o momento agora é de voltar a pensar no retorno, mas com a certeza de que nunca ficamos ausentes ou distantes da nossa sociedade. Obrigada, Michel. Eu imagino uma enorme função, o enorme trabalho que você e a equipe toda do Ministério Público de São Paulo estão tendo nesse momento. Eu vou voltar a um assunto que lhe é muito caro mais adiante, que é o assunto das ferramentas tecnológicas. Mas agora eu queria perguntar para a Luciana, pela experiência dela, e ela é muito experiente na questão orçamentária, eu queria que ela contasse para a gente qual que é a percepção dela relativa à questão orçamentária no Ministério Público do Espírito Santo, como é que está sendo o gerenciamento aí dos gastos, dos custos durante o período da pandemia, se contingenciou alguma coisa, se não contingenciou, como é que está vendo essa questão diante de uma perspectiva de queda de arrecadação do Estado do Espírito Santo. Bem, Ana, a situação é muito, muito delicada, mas a gestão do Ministério Público, como um todo, o Ministério Público brasileiro, e não é diferente aqui no Estado do Espírito Santo, é uma gestão muito profissional. Nós nos afastamos do intuitivo, nos afastamos desse, né, de fazer de qualquer jeito, ou de fazer de uma forma, como eu disse, intuitiva, para uma gestão profissional há alguns anos, há muitos anos o Ministério Público vem se preparando, inclusive trazendo para dentro ferramentas de gestão, de tecnologia, para que a gente possa monitorar em tempo real as nossas despesas. Por quê? Porque a nossa receita, o nosso orçamento é muito enxuto. O Ministério Público, ao longo do tempo, foi alcançando um status constitucional de elevada importância. Nós cuidamos do regime democrático, da ordem jurídica, dos direitos indisponíveis da coletividade, mas a gente não tem o mesmo patamar, vamos dizer assim, de receita, de orçamento, que outros poderes de mesma grandeza. Então, o Ministério Público se reinventa todo dia para manter a estrutura que ele tem. Como o colega Michel disse, a capilaridade do Ministério Público Estadual é em todo o território. Todo o território, no nosso caso, é capixaba. Nós temos de estar ombreados, ladeados do Poder Judiciário, por exemplo, do Poder Local. E o Ministério Público ele tem atividade perante o Judiciário, atividade judicial, mas tem uma imensa atividade extrajudicial, pré-processual, até para que não cheguemos no processo, nesse impulso da atividade não adversarial e também pós-processual. Então, o Ministério Público, nessa sua atividade fiscal, de tudo, de todos, vamos dizer assim, ele tem uma atividade hercúlea. Então, a gente precisa fazer mágica, vamos dizer assim, com o orçamento. E por isso, então, a instituição tem se preparado para todos os cenários possíveis. É claro que ninguém está preparado para uma pandemia, foi o que o Michel disse, de um dia para o outro estamos em lockdown, todo mundo nas suas casas e o Ministério Público não pode parar. O Ministério Público não para, jamais, a gente deixa o Ministério Público adormecer, estamos sempre vigilantes, sempre atentos. Preocupados, claro, com a queda da arrecadação. O Estado do Espírito Santo é um estado que sobrevive muito de commodities, então a gente precisa do petróleo, precisa do minério, precisa que o mercado internacional esteja aquecido e realmente com a pandemia o mercado internacional foi muito impactado. Quando é que a gente viria países tão fortes como os europeus ou os Estados Unidos fechando suas fronteiras? Parando tudo, parando, a gente parando uma indústria, fechando o comércio, então o impacto é muito grande. Mas o Estado do Espírito Santo também, assim como o nosso próprio Ministério Público, vem fazendo o seu trabalho de casa há bastante tempo. Então o Espírito Santo vem se organizando, com muita gestão, com muita austeridade, para que a gente possa dar conta de garantir esses direitos que são dever do Estado. Então, o Ministério Público, com os demais poderes, tem sentado muito para conversar a respeito da contribuição que a gente pode dar para sustentar todas as instituições funcionando, como tem de funcionar, para garantir os direitos do cidadão. E, para isso, o Ministério Público, então, baixei algumas normativas internas e também para comunicar à sociedade de contingenciamento de despesa, sobretudo de custeio. Então, a gente já tem esse trabalho desde 2014, foi a primeira
portaria nossa de contingenciamento, depois 2017, 2019, e agora então a gente recrudesceu mais e exigindo que membros e servidores se empoderem também da tecnologia e que a gente não tenha qualquer tipo de desperdício. O cenário é preocupante, né? Como repito, porque a gente não sabe quando vai acabar essa pandemia, a gente pode ter ondas aí de disseminação, de aumento e de diminuição, né, do contágio e da hospitalização, e por isso, então, a gente pode ter momentos também de maior fechamento do mercado. Mas o Espírito Santo tem instalado muitos leitos, né, para conter, para cuidar das pessoas que porventura não tenham o vírus e que precisem, né, de internação, enfim, de UTI, e a gente tem, então, conseguindo flexibilizar um pouco mais o comércio e também por conta da empatia da coletividade capixaba, compreendendo que a gente precisa ficar, quem pode fica em casa, quem não pode tem que trabalhar, né, tem que executar as suas tarefas. Então, a gente tem conseguido equilibrar isso muito bem. Eu tenho esperança, né, como gestora, nós trabalhamos, né, com o certo, com o definido, com os sistemas, com a gestão, mas a gente, como ser humano, a gente precisa ter esperança. Esperança de que se cada um fizer a sua parte, se cada um tiver responsabilidade nesse momento, né, obedecendo os protocolos de higiene, inclusive, o distanciamento social vai ser bom para todo mundo. E a gente vai voltar o mais rápido possível ao estado de normalidade. O que o Michel disse sobre a cooperação de uma empresa, isso nos revigora. Isso mostra, poxa, como o Ministério Público é importante e como ele se mantém no ranking, né, no início, lá em cima, no topo de credibilidade. Porque realmente a gente tem a consciência de cidadão dentro de nós, Ministério Público, de que a gente precisa estar trabalhando. Então, mesmo não estando dentro da sede, dentro da estrutura fisicamente, a gente está trabalhando até muito mais dentro de casa, porque a gente está trabalhando com uma satisfação tão grande de bem servir a coletividade. E com isso a gente também acaba economizando um pouquinho da estrutura física da instituição para que a gente, então, esteja num momento de segurança das nossas contas. Então, eu digo que é um trabalho hercúleo. Eu já achava que eu trabalhava muito, umas 16 horas por dia. A gente está alcançando números maiores, né, de horas por dia, mas com uma satisfação muito grande de estar podendo contribuir cada vez mais para que a nossa sociedade, né, o Brasil passe por essa pandemia e nós, então, permanecemos mais fortes, mais unidos e mais saudáveis. É isso. Obrigada, Luciana. Obrigada. Eu queria voltar com o Michel, linkando também a questão, se ele também quiser dar uma palavra antes da pergunta que eu vou fazer na percepção do Estado de São Paulo com a questão orçamentária, porque, como disse a Luciana, assim, com a profissionalização aí da gestão, e a gente sabe que o Ministério Público do Espírito Santo é muito profissional, o Estado já é, o Ministério Público já é organizado, né? As despesas, as finanças do Ministério Público do Espírito Santo já são ordinariamente organizadas, embora ninguém espere uma pandemia. E agora os impactos na arrecadação afetam, de toda forma, o Ministério Público. Eu queria saber se o Michel tem algum comentário complementar em relação à realidade do Estado de São Paulo, à perda da arrecadação do Estado de São Paulo. E a pergunta em si, que eu queria fazer para você, Michel, em relação a essa, vamos dizer, entrada inesperada do uso da tecnologia no cotidiano do membro e do servidor. Porque sempre que a gente falava aí em teletrabalho, que a gente falava em uso de ferramentas à distância e uso de ferramentas tecnológicas para a realização de reuniões, como estamos fazendo agora mesmo com o FNG realizando via Teams, havia, às vezes, alguma resistência, né? Resistência ao novo, resistência ao tecnológico, dizer, não funcionava, quando a gente está pessoalmente, a coisa flui, quando está virtual, não flui da mesma forma. E, de repente, nós fomos obrigados a receber, houve uma aceleração, né, no curso natural desse processo de inserção das novas tecnologias no cotidiano do trabalho. E eu queria as suas percepções, tanto quanto a esse processo mais abrupto de inserção dessas novas tecnologias,
a sua percepção quanto ao fato de você acha ou não que os colegas e os servidores estão se adaptando bem a ela? E aí, uma outra pergunta que também depois a Luciana pode responder é se vocês acham que isso veio para ficar. De como, o que nós vamos aprender essas práticas que foram introduzidas nesse momento? Elas vão se consolidar? Elas vão ser passageiras? Qual que é a percepção de vocês dois em relação a isso? Primeiro, Ana, em relação ao orçamento. É óbvio que todos os estados, desde o mais com maior potencial econômico, tal aquele que tem o menor potencial econômico, seja ele em razão da extração de petróleo, de minério, outro tipo de minério, seja aquele com empresas, aquele com comércio, com circulação de mercadorias, todos eles sofreram de alguma forma. Outro dia, conversando com o procurador de justiça do seu estado, ele me falou que, na verdade, lá a retomada de arrecadação é muito pior, é muito mais difícil, por causa da razão da pecuária. Em razão da agricultura, não é como a indústria, que a partir do momento que ela começa a produzir, o comércio começa a vender, a circulação de mercadoria começa, e aí você já começa na arrecadação do ICM. E São Paulo é assim, ou seja, São Paulo ele tem uma área de agricultura muito forte, de pecuária muito forte, mas também tem uma arrecadação muito grande em relação ao ICM, em relação a IPVA, que também é um grande imposto que tem bastante arrecadação. Em conversa recente, inclusive com um ofício remetido pelo secretário da Fazenda de São Paulo, que é o ex-ministro Henrique Meirelles, ele encaminhou um ofício circular para todas as instituições, portanto, isso público, e dizendo que já no mês de maio, o estado de São Paulo já teve uma diminuição de arrecadação no patamar de 3 bilhões de reais. Só de IPVA são menos 175 milhões de reais em razão no não emplacamento de novos veículos. Ou seja, isso não é o IPVA daqueles veículos que estão já em circulação, são aqueles novos veículos. Ou seja, o estado de São Paulo, sem dúvida nenhuma, está hoje com um problema de arrecadação como qualquer outro estado. Por esse motivo, conforme falou bem a doutora Luciana, é o momento de você rever processos de gestão, fazer um enxugamento do custeio, fazer alguns apertos, sem que você tenha perda do seu poder de qualidade de investigação, perda do seu poder de qualidade de capacitação, perda do seu poder de qualidade de ação. Ou seja, o Ministério Público tem, tal qual o FNG coloca hoje no nome da sua exposição, a reinvenção do cotidiano, é a reinvenção do todo. A gente vai passar a inventar de novo uma outra forma de trabalho, nós vamos tentar inventar de novo, não aquilo conforme a própria doutora Luciana falou, ou seja, a gestão já era feita de forma profissional, já era muito bem feita de forma profissional em outras gestões, e não é diferente do MP de São Paulo. Ou seja, a gestão também era muito profissional, sempre foi muito profissional ao longo dos anos, se valendo de tecnologia, mas a todo momento de crise você deve se reinventar, você deve buscar algumas outras alternativas, até em razão do orçamento do Estado, de qualquer Estado, que hoje está sofrendo bastante com isso. Em relação ao uso da tecnologia, é óbvio que nós, Ana Lara, tal qual o Cadu, que nos ouça depois no YouTube, somos apaixonados por tecnologia. E aqui eu vejo o nosso diretor de STI, Paulo Célio, do CNMP, todos apaixonados por tecnologia. E a gente sabe que a implementação da tecnologia em algumas áreas vai nos dar um retorno financeiro interessante, porque nós podemos deixar de fazer retrabalhos, nós podemos deixar de nos deslocar, nós podemos gastar menos com passagens aéreas para eventual reunião. Eu não tenho dúvida disso. Eu não tenho dúvida que as coisas vão se alternar de alguma forma. Mas você não acha que isso depois pode ser que volte a um status quo ante, que você vai falar, olha, vamos voltar a fazer tudo isso? Acho muito difícil que volte de forma absoluta. Porque nós conhecemos outras ferramentas. E não que essas ferramentas não estivessem disponíveis. Por exemplo, a Microsoft Teams já estava disponível para o MP de São Paulo num trabalho feito pelo subprocurador-geral Dr. Paulo Sérgio, à época, e pelo secretário-executivo Fábio Bechara, na aquisição do Microsoft Office 365. Eles fizeram essa aquisição e lá
eles colocaram, já estava disponível o Teams. Há mais de um ano, mais de um ano e meio. E qual era o uso dele? Nenhum. Ou muito pequeno. Por quê? Porque as pessoas têm uma barreira em relação a isso. Agora, a gente tem muito claro, uma frase muito utilizada nos nossos meios, que a pessoa ou aprende pelo amor ou aprende pela dor. Não tem outra saída. E no nosso sentido, na nossa situação, nós tentamos, por muitas vezes, colocar as pessoas que não eram afetas à área da tecnologia mais próximas das ferramentas. Mas não quiseram. Não fazíamos uso dessas ferramentas. Agora, no momento de dor, nós tivemos que nos adaptar a elas. Acho que o retorno da vida, o retorno do cotidiano, já passa necessariamente pelo uso dessas ferramentas. Porque outrora, quando nós falávamos, olha, vamos fazer uma reunião pelo Teams, por videoconferência, não, isso é coisa daquele que é mais novo, isso é coisa daquele que é mais tecnológico, isso não serve para todos. Agora, todos estão vendo que é absolutamente possível fazer isso. Vamos ter que pensar em algo depois. Nós vamos ter que pensar, e aí que é uma proposta que eu faço, uma discussão que eu levo até o próprio FMG, que eu sei que é bastante amplo, que é nós temos que pensar na sanidade mental das pessoas. Por que a sanidade mental? Porque hoje você tem os horários de trabalho, mas no home office você não os obedece. E quando você sai para trabalhar, você vai trabalhar, você encontra com seus colegas de trabalho, você toma um café com outras pessoas e não sozinho de frente ao computador, você fala de problemas, você faz uma terapia com seus colegas, às vezes te escutando mais, às vezes você os escutando mais. E quando você está trabalhando no home office, você às vezes não tem horário de almoço, às vezes você não tem conversa com ninguém, exceto quando você está falando com o computador, você não tem o cheiro, você não tem o abraço, você não tem o beijo, você falta algumas coisas que no seu dia a dia vão de alguma forma retirá-los de você. Quando você sai do seu trabalho, você volta para casa, você pensa, você reflete, você cria um abismo, às vezes, entre o trabalho e a sua casa, seja em relação à distância, seja em relação ao tempo, que você chega na sua casa já não pensando mais em trabalho, já pensando em família, já pensando em lazer, já pensando em diversão. E hoje, com o home office, hoje, com o teletrabalho, como nós estamos trabalhando, não existe mais esse abismo. Não existe mais esse rompimento. Você sai da sala, vai almoçar, volta para este quarto, volta para o seu escritório e você acaba confundindo a tua casa com o teu local de trabalho, os seus problemas de trabalho com os seus problemas de casa. Essa confusão deve, não sei, não tenho opinião formada sobre tudo, deve causar um dano mental, psicológico, que deve ser estudado. Deve existir formas para isso. São Paulo hoje é feriado, amanhã é feriado, sexta é feriado. Se anteciparam por decreto do município e do estado de São Paulo, a partir de segunda-feira é feriado de 9 de julho. E todo mundo está trabalhando, como ontem que não era, como segunda que não era. Por quê? Porque você está em casa mesmo. Ou seja, acho que num momento como esse de pandemia, num momento como esse de exceção, tal qual é o momento da guerra, um momento de exceção, nós conseguimos suportar a exceção. O retorno, o momento da volta do cotidiano, a gente vai ter que repensar algumas situações, sob pena de termos muitos problemas, no meu ver, de sanidade mental. Acho que te respondi. Muito obrigado, Nalara. Obrigada, Michel. Eu concordo contigo. Eu acho que as novas tecnologias vem para ficar, porque a gente recebeu isso de uma forma inesperada, mas incorporou, mas que elas terão que ser equilibradas com esse contato, com essa presença, até porque essa interação contribui muito também para a forma como o Ministério Público produz, né? Não só internamente, da gente com a gente, nesse contato pessoal, mas também para dar uma proximidade maior com a sociedade, né? É claro que a sociedade já dispõe
dos canais virtuais, já dispõe de e-mail há muitos anos, agora com as redes sociais também, fala com o Ministério Público de muitas formas, e eu acho que isso dá acesso a muita gente que às vezes não quer chegar no prédio, não quer se aproximar, não quer falar conosco pessoalmente. Mas, por outro lado, esse contato, às vezes, da pessoa de olhar, né, no olho do promotor, de estar ali no ambiente físico da promotoria, ele dá também uma proximidade maior, um vínculo maior e também até, eu acho que assim, talvez uma gravidade, uma importância à questão. Então, acho que a gente vai ter que equilibrar mesmo. E a sua preocupação com a saúde mental é absolutamente relevante, né, Michel? Eu acho que a gente tem acompanhado, né, a quantidade de pessoas adoecendo nesse período, né, trazendo o sofrimento à tona, né, as reflexões existenciais e filosóficas todas, né, questionamentos sobre o sentido da vida, repensando a própria função, as próprias escolhas profissionais. Também é um cuidado que o Ministério Público vai ter que ter quando esse período passar, é com o seu membro, com o seu servidor, né, como recepcionar o resultado dessa crise, que não é só uma crise de saúde, mas que também acaba sendo uma crise existencial. Se a Luciana puder, antes de eu passar para a próxima pergunta, também comentar um pouco as impressões sobre essa transição, esse uso da ferramenta tecnológica e essa transição que vai ser no retorno, a gente vai adorar ouvi-la. E a pergunta específica que eu tenho para você, Luciana, agora, é em relação à atuação do Ministério Público do Espírito Santo, mas do Ministério Público Brasileiro, de uma forma geral, no sistema de força-tarefa com uma perspectiva transversal, né? O episódio, né, das tratativas da Covid-19 demonstraram o grande potencial do Ministério Público para essa atuação transversal, que é o que a gente veio falando todo o tempo nesse processo de construção do novo planejamento estratégico do Ministério Público Brasileiro, que a gente passou agora no mandato anterior, é o que o mapa estratégico 2020-2029 reflete. Isso foi muito presente na questão da atuação por força-tarefa. Então, o tema central sendo a Covid-19, mas a conjunção do colega da saúde, que vem com a sua perspectiva, do colega do consumidor, que vem com toda uma perspectiva diferente, o colega que atua na área criminal, então como que eu vou fazer com a questão dos réus presos, dos presos provisórios, dos presos definitivos. Aí vem o colega do patrimônio público, preocupado com toda a questão das dispensas, né, de licitação, de um potencial também de corrupção por parte de alguns gestores públicos. Então, a Covid foi o tema central, mas se conseguiu reunir nas forças-tarefa do Ministério Público Brasileiro uma atuação realmente transversal do Ministério Público. Então, gostaria que, se a Luciana puder complementar ali do Michel e puxar o gancho da atuação em força-tarefa transversal, até diante da nossa perspectiva do mapa estratégico, depois jogo isso para você também, Michel, falar um pouco sobre isso. Luciana, qual que é a tua impressão? Obrigada, Ana, pela pergunta e pela oportunidade também de comentar um pouquinho do que o Michel disse em relação a esse preparo para o retorno. Nós, de forma abrupta, né, saímos das sedes para trabalhar em casa e, como é interessante, né, a cobrança parece que ela é maior, a cobrança íntima para manter esse resultado, para manter o mesmo nível de eficiência. Então, a tecnologia, ela é salutar, ela é importantíssima porque ela permite a aceleração, né, do trato das questões, mas ela, como bem disse o Michel, não tem horário, né? Então, qual é o problema nosso? É de ficar 24 horas no ar, de ficar olhando caixa de e-mail, sistema eletrônico da área MEI, sistema eletrônico da área FIM, fazendo lives entre nós mesmos, videoconferência a todo momento, e de não ter realmente esse equilíbrio para não entrar num sistema de fadiga, porque numa situação de uma crise de tamanha magnitude, nós também temos que ter a preservação desse material humano, para ele não se exaurir justamente no início da crise, porque essa crise é longa. Então, a gente compatibilizar com o equilíbrio a nossa atividade é de uma complexidade muito grande. Mas eu vejo em toda crise
uma janela de oportunidade. Nós aqui no Espírito Santo falamos que é de fazer do limão uma limonada, né? A gente fala muito isso. Então, eu também não vejo motivos para retrocesso. Foi um estímulo. Hoje eu vejo, participo, conduzo sessões dos colegiados de procuradores, que são os membros mais experientes da carreira, né? Todos os procuradores, o nosso colegiado aqui é formado por todos, não há um órgão especial, todos participam das sessões e elas são então agora online. O Conselho Superior, nós já fizemos também as sessões por videoconferência, inclusive oportunizando a recorrentes a manifestação oral, né? Da parte, inclusive, comum de estar ali se manifestando conosco pela tela do computador, que talvez na liturgia, no protocolo regimental do dia a dia, isso não acontece ali na sessão, né, o afastamento da assistência dos conselheiros, e foi interessante que na sessão a Dona Maria, o seu José, lá do interior, que provavelmente não viria por condições até econômicas, eles estiveram conosco, né, olhando olho no olho por meio da tecnologia. Então, eu não vejo mais como ter retrocesso. Mas a gente precisa, sim, pensar na saúde ocupacional para que a gente não tenha um adoecimento e daí, então, afastamentos. Sobretudo com a questão ocular, esforço repetitivo, né, estresse. E então, o Ministério Público nosso está muito antenado em relação a isso, preparando cartilhas, dicas e orientações, até porque a gente também ainda tem um acervo físico, o nosso judicial ainda não é eletrônico, então a gente está tramitando, né, dessa era física para o eletrônico também no judicial, em que pese o nosso extrajudicial todo, já está indo, né, nessa era do eletrônico, do digital, e a nossa área meio também, o que foi um grande facilitador para que a gente, então, conseguisse estar hoje em casa, trabalhando a todo vapor, mantendo os níveis de performance e já se preparando para o retorno. É com muito cuidado a preparação para o retorno, porque tem casos de promotorias nossas, nós estamos, então, em todo o estado, com sedes próprias e em promotorias que toda ela é grupo de risco. Porque nós já temos uma estrutura muito enxuta. Mesmo o MP de São Paulo, veja, 44 com 50 milhões de habitantes, 2 mil membros, não é muita coisa. Nós já somos muito enxutos, 7 mil servidores. Então, é bem possível, e no nosso caso isso acontece, de todo o acervo de recursos humanos da promotoria se estar, né, entre aqueles de grupo de risco. Então, como que a gente vai trabalhar com EPI para todo mundo? Porque a gente atende o cidadão e não pode ser também um canal de disseminação do vírus. Então, a gente tem feito um planejamento, um preparo muito grande para voltar a abrir as portas. Mas as portas que nós nunca fechamos. Então, hoje o MP Capixaba está na ouvidoria, nosso 127, que o nosso número, né, o número da Constituição Federal, do nosso dispositivo na Constituição Federal. A gente colocou Siga-me em todas as promotorias, na sede, para que se o cidadão ligar, ele vai ser atendido por um membro, um servidor do Ministério Público. Os nossos e-mails estão a todo vapor. A gente tem um aplicativo que se chama MPS Cidadão, né, que pode ser baixado tanto no Android como na loja da Apple, para que o cidadão fale conosco em tempo real e, inclusive, nos encaminhe denúncias, enfim, suas necessidades, seus anseios, suas expectativas, para que a gente, então, atenda na plenitude, e a gente tem conseguido isso bem, mas já com o olho no mais breve possível, para a gente, de fato, voltar a abrir as nossas portas para a coletividade, a porta física, né? Bom, em relação especificamente à força-tarefa, tão logo se teve notícia no Brasil do primeiro caso da Covid, nós, então, por meio da Promotoria da Saúde de Vitória, que é a nossa capital e tem concorrência na atribuição para o estado todo, foi instaurado ali um procedimento de acompanhamento. E um acionamento do gabinete, né, do procurador-geral, então, até então era o meu sucessor, doutor Éder Pontes, mas eu estava no gabinete como secretária-geral. Nós, então, naquele momento, instauramos o gabinete nosso de gestão da crise. Nós temos aqui por costume, cada crise que acontece no Estado, enfim, ou que no Brasil, que reverbera no Estado do Espírito Santo e, por consequência, no Ministério Público e na coletividade, de instalar o nosso gabinete de gestão de crises. E nesse gabinete, então, a gente envolveu todas as matérias
relativas ao assunto. Com preponderância à saúde, a colega então começou a coordenar essa força-tarefa e com todo o apoio e patrocínio da administração superior. O nosso planejamento estratégico, lá em 2015, quando ele foi revitalizado, a gente ainda trabalhava com aquelas caixinhas. As caixinhas, né? Como se a gente falasse da autonomia, da independência, saúde, educação, meio ambiente, idoso, enfim, todas elas. Caixinhas compartimentadas. Já no ano passado, depois desse trabalho, desses 5 anos, né, de estimulando a estratégia, de estimulando a governança e trabalhando a nossa área tática, centros de apoio, grupos especiais de trabalho, a gente foi rompendo esses muros das caixinhas por matéria. E o nosso mapa, então, revitalizado já no fim do ano passado, ele trabalha completamente na transversalidade. Então, na força-tarefa, hoje eu tenho a questão da educação, junto com o consumidor, junto com a colega da saúde. Então, a gente não trabalha mais isolado. A gente tem a mediação, né, transitando em todos os espaços, núcleo de apoio processual em todos esses espaços. Vamos à saúde, mas está com o meio ambiente, porque tem um coletor ali de resíduos sólidos, porque pode ter uma contaminação do rio, enfim. Então, o lixo hospitalar, então a gente trabalha com o meio ambiente. Ah, mas e o ir e vir, né? O transporte coletivo, que o servidor, o funcionário da saúde, ele vai transitar e daí pode contaminar aquele que trabalha no supermercado, pois a gente então tem o pessoal da mobilidade urbana, patrimônio público, então a gente consegue trabalhar muito bem. E a tecnologia foi essencial, porque a gente faz videoconferência o tempo todo e conseguimos, inclusive, envolver o Ministério Público do Trabalho e agora o Ministério Público Federal numa ideia de unidade ministerial. E trazer, inclusive, para o diálogo, para a mesa de negociação, para a conversa, né, o que o Estado tem feito, o que os municípios têm feito. Então, vejam, eu tomei posse no dia 4 de maio, eu já me reuni com todos os membros do Ministério Público do Estado do Espírito Santo. Em outro momento, eu iria para lá e para cá, pelo Estado, e os membros para lá e para cá, nós já nos reunimos todos eles. Nós já entabulamos as estratégias, tanto para a área meio, chefias de promotoria, como manter a gestão funcionando, assim como a atividade finalística. Nós já nos reunimos com os prefeitos do Estado do Espírito Santo, os membros do Ministério Público, com seus respectivos prefeitos, com os centros de apoio. Nós temos reuniões semanais com o Estado, com o Poder Executivo, com a PGE, para tratar passo a passo, está chegando o respirador, está abrindo um leito, está fechando o comércio, uma crise de risco, então, de uma atitude dialógica completamente transversal, inclusive com núcleos de mediação do Poder Judiciário também. Então, mostrando uma maturidade por meio dessa estrutura nossa da força-tarefa. Num primeiro momento, com o gabinete mais interno de gestão da crise, mas interno, nós nos organizamos, então, administração superior, centros de apoio. E depois reverberamos para toda a nossa atividade piso, promotores e procuradores de justiça. E interessante, nós tínhamos, então, temos o planejamento estratégico, né, do dia a dia, e de imediato nós construímos, no decorrer da crise, o plano de atuação em relação à pandemia. Inclusive com ato, como se congelasse aquela estratégia, porque hoje na educação eu não posso imaginar que eu tenho que garantir a vaga presencial na escola. A gente tem que se reinventar, a gente está numa crise. Não posso colocar a criança mais na escola. Eu tenho que garantir que a escola vá à casa dela. Então, como que a gente faz isso? Nós remodelamos toda a nossa estratégia, construímos um plano de atuação específico para a pandemia, tanto um plano de ação da área tática, de todos os centros, grupos e núcleos, para apoiar os membros, né, na sua atuação de primeiro e de segundo graus, e também os planos de ação das próprias promotorias. Então, hoje eu tenho uma sinergia de toda a carreira, todo mundo trabalhando a mesma língua, né, chegando num denominador comum, para que a gente também não comunique mal para a sociedade. Não é possível, né? O prefeito recebe uma notificação dessa forma do meio ambiente e da outra da saúde. Então, a gente não pode ter isso. A gente tem que se comunicar com unidade para a coletividade, para a sociedade. E isso a gente tem conseguido fazer de forma mais clara, mais uniforme, né, mais unida. Então, os ganhos são positivos. A gente tem o quê?
menos perda de trabalho, menos estresse e mais resultado. Então, nossos procedimentos estão em vento em popa, né, as notificações recomendatórias. Eu creio que a gente teve uma ação civil pública, para os senhores terem ideia, para que fortalecesse um conselho tutelar, para que tivesse EPI no interior do estado, porque com esse trabalho dialógico, organizado, a gente sabendo o que a gente deseja, né, estabelecendo as expectativas com o Poder Executivo, a gente tem tido esse retorno, ou seja, o Ministério Público dialógico, o Ministério Público não adversarial e o Ministério Público, por consequência, resolutivo para a sociedade. Então, é de fato, é uma experiência muito bacana, está sendo muito bacana, está sendo muito proveitosa para nós, e eu não vejo mais como a gente retroceder. É saber que a gente vai sentar junto, né, numa mesa de trabalho, não importa se você é saúde, se você é educação, nós somos o Ministério Público e a gente quer, então, proteger e combater a pandemia. Obrigada, Ana. Obrigada, Luciana. E aí eu vou devolver a palavra ao Michel com a minha última pergunta, porque eu já recebi a notícia que nós temos questionamentos da nossa assistência, que vão ser repassados à Luciana e ao Michel. Então, Michel, com uma última pergunta, para fazer um link com o que a Luciana falou, suas impressões sobre a transversalidade e a possibilidade da experiência da transversalidade na pandemia. E para fechar, é uma pergunta mais filosófico-existencial para você, meu amigo, qual que você acha que é o principal aprendizado que a pandemia nos trouxe para nós como humanos, para nós como promotores de justiça, e como que vai ser o nosso relacionamento com a sociedade pós-pandemia? Então, é assim que eu fecho com meus últimos questionamentos para você. Obrigado, Ana. A fala da doutora Luciana é absolutamente incrível, porque se a gente for pensar há 10 anos atrás, quando o Ministério Público começa a se debruçar em cima do planejamento estratégico, 15 anos atrás, talvez, as pessoas achavam que todos eram absolutamente malucos, que a gente tinha trazido isso de alguma empresa privada e que tudo aquilo que falasse em planejamento estratégico estava absolutamente perdido e estava sujeito ao descrédito absoluto. E ao longo do tempo, o planejamento estratégico ele foi tomando formatos diferentes. Talvez não do mesmo formato das empresas privadas, porque nós somos diferentes, porque nós temos independência funcional. Só que o CNMP, com muito jeito, e os MPs foram entendendo e amadurecendo, conforme a doutora Luciana falou, amadurecendo a sua gestão interna, para entender que isso é necessário, que o planejamento estratégico ele é necessário. E a pandemia e o isolamento nos fez entender que ou a gente trabalha com planejamento estratégico ou nós nunca veremos resultados. Só que o mais importante que eu vejo na questão da pandemia era isso. A hora que nós fechamos as portas, não fechamos, na verdade, a sociedade de alguma forma parou em razão do isolamento e nós continuamos funcionando, nós só funcionamos e continuamos o nosso trabalho com o resultado em razão do planejamento estratégico. Então, enquanto a gente conversava aqui, eu ouvia, eu abri uma tela do Ministério Público de São Paulo, se quiserem ver depois no portal, nós abrimos ali um dashboard com todas as ações civis públicas e o movimento da pandemia no estado de São Paulo. E não foi por acaso que eu escolhi a cidade de Taubaté para ver aqui no mapa. Taubaté tem 78 casos hoje, porque a informação migra de forma automática, e 4 óbitos. E a gente tem 5 procedimentos adotados pelos colegas de Taubaté. E para mim, é importante, o mais importante é o resultado. E o resultado diz que o Ministério Público devolveu à Prefeitura de Taubaté R$1.180.019,52, frutos de termos de ajustamento de conduta, não persecução penal, acordos e inquéritos civis, isso por força da resolução do CNMP, que possibilitava os acordos, os termos de acordo, ou seja, o que a doutora Luciana falou, a resolutividade. Ministério Público trabalhando com resolutividade, ou seja, só
na cidade de Taubaté, R$1.180.000 que estavam em contas, entre aspas, bloqueadas pelo Ministério Público, por um trabalho feito com termos de ajustamento de condutas e ações de não persecução penal, e o Ministério Público falou: prefeito de Taubaté precisa desse dinheiro para retornar para a sociedade, sociedade que sofreu com crime, sociedade que sofreu com corrupção, sociedade que sofreu com descaso do agente público. Toma, sociedade, este dinheiro é seu, sendo devolvido para a prefeitura de Indaiatuba. E aí a gente consegue ver no mapa do estado de São Paulo inteiro, foram R$74 milhões. Só na cidade de São Paulo, R$50 milhões que o Ministério Público chama o agente político, chama o chefe do executivo e fala: agora é hora de usar o dinheiro que foi de alguma forma retirado da sociedade, seja por crime, seja por corrupção, seja por algum ato de afronta ao meio ambiente, de afronta à habitação e urbanismo. Ou seja, isto, na verdade, só é possível em razão do planejamento estratégico. Isso só é possível em razão da padronização de temas das tabelas unificadas. Isso só é possível pela força que o CNMP fez como direcionador das políticas públicas, dizendo: temos que construir sistemas que se conversem, temos que trabalhar de forma planejada. E os gestores, pós isso, entenderam que essa é a necessidade. E nesse sistema que a gente vai ver ali, que é um BI, que foi desenvolvido, mais uma vez eu chamo a atenção aqui, pelo ex-subprocurador-geral, Dr. Paulo Sérgio, e aí o secretário-executivo, Dr. Fábio Bechard, faço questão de nominá-los em razão do trabalho que foi feito, isso antes da gente pensar em pandemia, isso antes da gente pensar que a gente precisaria dessas informações. E olha, isto hoje está sendo colocado de forma absolutamente transversal. Então, quando os colegas da saúde querem ver se tem algum processo lá da infância, se na improbidade administrativa está tendo algum resultado que acabou de alguma forma afetando a saúde, ora, este cruzamento de informações, fruto do planejamento estratégico, estas informações, fruto de pensar a atuação do MP de forma transversal, gera resultado. Ninguém está falando em afronta à independência funcional, ninguém está falando que a atuação deve ser de A, B, C ou D. A atuação é exatamente de todos os membros do Ministério Público brasileiro devem trabalhar a sua atuação de forma transversal. Porque em algum momento nós nos encontraremos, presentes ou por videoconferência, nós nos encontraremos nas nossas ações. Ou seja, aquele agente político corrupto que fez um termo de ajustamento de conduta vai devolver o dinheiro dele para a saúde hoje. Pode ser amanhã para o meio ambiente, pode ser depois para a escola, mas a sociedade é exatamente a mesma. Não podemos pensar, mais uma vez, que somos uma ilha absolutamente soltas. O Ministério Público não é uma ilha de excelência em cada cidade do interior de São Paulo. Ele não, ele faz parte de um todo do Ministério Público de São Paulo. O Ministério Público de São Paulo não é uma ilha no Brasil do MP brasileiro, ele faz parte do todo. Acho que nós vamos avançar muito, vamos avançar contando com a liderança e a coordenação do Conselho Nacional do Ministério Público, no sentido de que todas essas minhas informações, todas as informações do MP de São Paulo, têm que conversar de forma transversal com as informações de Roraima. Elas têm que conversar de forma transversal com as informações do Rio Grande do Sul. Isso já foi tentado no Portal de Direitos Coletivos. É possível, através do Portal de Direitos Coletivos, já realizado há quase 10 anos atrás, lançado há quase 10 anos atrás, salvo em 2013, é importante. Devemos fazer mais do que isso. Devemos cruzar essas informações e cruzar a atuação de todos. Não tenho dúvida que a transversalidade, ela já existe. Existe por força deste trabalho de planejamento estratégico, existe por força desse trabalho de gestão responsável. E a pandemia, ela sai proveitosa. Se tem algo de proveitoso nisso, é que a gente entenda que agora a gente consegue ver esse resultado. Se durante todos esses anos nós trabalhamos com planejamento estratégico, se durante todos esses anos nós trabalhamos em padronização de informações, se todos esses anos nós trabalhamos pensando na criação de sistema, para quê? Para gerar resultado. E nunca ninguém se debruçou para ver esses resultados,
agora é a hora, porque agora nós precisamos ver os resultados. Nunca nós teríamos visto que tínhamos 74 milhões de reais em caixa para devolver ao poder público se nós não tivéssemos a pandemia. Nunca nós estaríamos vendo as ações de forma absolutamente transversal e os colegas conversando com atuações diferentes, seja em razão de um comitê de crise, doutora Luciana, que também o doutor Sarrubo foi o primeiro ato dele como procurador-geral e chamou todos os centros de apoio para políticas públicas e colegas da atividade FIM para discutir o que nós vamos fazer. Não é o que você vai fazer na saúde, você vai fazer na enfermidade, você vai fazer na área do idoso. Nós todos temos que fazer algo juntos, porque nós somos um único MP e nós não somos um único MP do Estado de São Paulo. Nós somos um único MP brasileiro e nós temos que enxergar os resultados do MP brasileiro através dos olhos do Conselho Nacional do Ministério Público. Muito obrigado, doutora Ana Lara. Queridos, eu agradeço imensamente, sou muito fã de ambos, fazem um trabalho extraordinário, muito obrigada pela participação, não acabou, só está acabando essa minha parte de mediação. Eu vou devolver a palavra ao nosso querido Itajaí e aí a gente pode encaminhar as perguntas da nossa assistência. Muito obrigada. Obrigada, Ana. Obrigado, Ana. Ok, obrigado, doutora Ana Lara. Bem, agora nós vamos às perguntas das pessoas que nos assistem nessa tarde, ok? E a primeira pergunta é para a senhora doutora Luciana. E bem assim, há alguma estatística sobre membros e servidores infectados pelo Covid-19? E como os MPs estaduais vão se aparelhar para fiscalizar a arrecadação de ICMS, que é fonte de orçamento? Bem, Itajaí, de fato há um dever funcional, até por conta das portarias que foram editadas pelo Conselho Nacional e também internamente, de que tão logo a pessoa sinta os sintomas, retornasse do exterior, que houvesse então essa comunicação, respeitado, claro, o sigilo e a inviolabilidade, né, da sua condição de saúde. Então, a gente tem um acompanhamento, nós somos um MP de muito diálogo, uns próximos aos outros, e conforme a gente vai tendo conhecimento, né, da pessoa ter sido acometida pela Covid ou algum familiar, a nós, servidores, membros, enfim, todos, inclusive nosso pessoal de vigilância, a gente, então, tem esse contato, esse apoio recíproco, inclusive pelas associações, de dar toda a assistência e toda a retaguarda. Então, nós temos uma estatística, a estatística é quase zero, apesar de um número muito grande já da carreira de membros e de servidores terem se submetido a exames, inclusive na rede, né, de planos de saúde e de laboratórios, enfim, até pela ansiedade, né, de eventualmente estar contaminado. Então, a gente está numa situação sob controle, nenhum caso de hospitalização, nenhum caso mais grave, né, graças a Deus. E em relação à questão da arrecadação do ICMS, o Estado do Espírito Santo, pelo seu Ministério Público, já tem um trabalho muito forte na seara do combate à sonegação fiscal. Para vocês terem uma ideia, no ano passado, a arrecadação de atuação de um dos membros do GAECO, do nosso grupo de combate ao crime organizado, redundou no retorno efetivo, efetivo, né, vamos dizer assim, de receita para o Estado do Espírito Santo, na ordem de quase 100 milhões de reais, 90 e poucos milhões de reais. Tem, então, operações em ações judiciais na ordem de um pouco mais de um bi de reais. Porque, como eu disse, a gente trabalha muito com commodities, com arrecadação, enfim, então a gente tem trabalhado muito fortemente nisso para manter a saúde fiscal do nosso estado. E no caso da pandemia, não poderia ser diferente. Então, a gente acompanha essas oscilações em tempo real com o próprio chefe do Poder Executivo, que é muito próximo, Secretaria da Fazenda, Procuradoria-Geral do Estado, enfim, mas a gente também tem uma compreensão de que estava tudo fechado até essa semana.
absolutamente tudo fechado, a não ser supermercado, farmácia e alguma coisa de restaurante delivery. Então, a gente também tem que ter compreensão dessa queda assim, violenta do nosso ICMS. Mas a gente, então, tem esse olho, né, de fiscal da questão orçamentária, de sonegação, evasão, já com bastante maturidade há um tempo. Eu aproveito aqui vendo as perguntas só para registrar a presença do colega Evaldo Teixeira, nosso colega aqui do Ministério Público Capixaba, que eu vi a pergunta, o nome dele está aqui registrado. Então, é um prazer de tê-lo aqui assistindo a nossa live. E para quem não conhece, no Brasil, Evaldo Teixeira é titular de uma comarca chamada Domingos Martins, já foi cenário de novela, e que tem uma região ali chamada Pedra Azul, de uma beleza indescritível. Então, fazendo aqui propaganda turística do nosso estado, depois que acabar a pandemia, venha conhecer o Espírito Santo, que tem mar, mas tem belas regiões de montanha, e uma delas é onde fica o nosso colega Evaldo Teixeira, um ambientalista de escola, que protege, então, nosso patrimônio natural. Com você, Itajaí. Ok, obrigado, doutora. Mas a pergunta do Evaldo não vai para a senhora, eu vou passá-la para o doutor Michel. Doutor Michel, o Evaldo Teixeira, lá nessa bela cidade do Espírito Santo, pergunta para o senhor o seguinte: como retornar ao cotidiano do novo normal, mantendo o vínculo de proximidade com a população, especialmente daquelas pessoas que mais necessitam da atuação do MP, com qualidade nos atendimentos e eficiência nas atividades. Como fazer isso, doutor Michel? Pesado, Evaldo, boa tarde. Muito obrigado pela sua pergunta. Na verdade, nós não sabemos ao certo como isso pode acontecer. Eu acho que ninguém sabe. Eu acho que o que se deve fazer é aquilo, quais são as orientações médicas nesse sentido. Utilizar o álcool gel, manter uma distância de segurança, utilizar a máscara nos atendimentos. Esse vai ser um encaminhamento que foi feito no nosso comitê de crise. O Procurador-Geral de São Paulo trouxe vários médicos, epidemiologistas, infectologistas renomados aqui de São Paulo para tratar disso, e até a orientação toda dada pelo Procurador-Geral aos promotores, procuradores e colaboradores do MP de São Paulo é no sentido absolutamente técnico e científico. Ora, se os médicos estão dizendo que nós devemos nos portar assim, é assim que nos portaremos. Então, a doutora Luciana já colocou a respeito disso, não acho, a gente não pode achar alguma coisa. Em gestão, a gente não acha nada. Em saúde, muito menos. Ou seja, se existe um encaminhamento científico nesse sentido, é assim que nós vamos nos portar. E você vai se recordar, Evaldo, que logo no começo dessa pandemia, a orientação médica era o uso de luvas. Isso acabou caindo. Ou seja, não adianta usar as luvas, porque as luvas você vai ter contato, você vai levar essa luva à boca e aí vai ser pior. Depois conseguiu se enxergar mais à frente que a luva era desnecessária ou até prejudicial, e o mais importante era a máscara. E todos se posicionaram nesse sentido, de forma mundial, de que a máscara é muito importante, a distância é imprescindível e o uso do gel ou a limpeza manual, ela é absolutamente indiscutível na necessidade. Sendo assim, nós temos que nos orientar do ponto de vista científico. Então, o retorno, acho que deve ser importante que a gente preserve as pessoas que estão no grupo de risco, sejam os diabéticos, sejam os obesos, sejam os mais idosos, mantendo essa questão de isolamento em relação a eles. O uso de máscara durante o atendimento e o uso de gel e, principalmente, o distanciamento nesse momento. E é por certo, eu, como promotor do interior de São Paulo, também faço muito atendimento ao público. E atendimento ao público, a pessoa quer chegar, quer te dar a mão, quer chegar próximo de você, mas a gente vai ter que passar esse momento cultural, dizendo para ele: olha, o senhor permaneça sentado ali naquele local, está aqui um gel para o senhor utilizar, vamos usar a máscara nós dois, para tentar estarmos próximos fisicamente da sociedade, mas da mesma forma com segurança. Seja para nós, como servidores públicos, que é algo que a gente nunca pode esquecer, nós somos servidores
públicos, estamos ali a serviço da sociedade e deveremos fazer esse atendimento com segurança. E ele público, da mesma forma, se portando nos termos do regramento feito pelos cientistas e pelos médicos nesse sentido. Acho que, se eu posso te dizer uma palavra, Valdo, é assim que nós devemos nos portar, pelo menos esse é o encaminhamento dado pelo Procurador-Geral de Justiça do Estado de São Paulo. Ok, ok. Obrigado, bem, doutora Luciana, a próxima pergunta vai para a senhora e a pessoa não se identificou, mas ela nos pergunta assim: o uso da tecnologia com o processo digital eletrônico em audiências virtuais através de plataformas como Zoom, Cisco, Webex, não seria uma oportunidade para as instituições reduzirem os seus quadros ou adequarem e, consequentemente, adequar o gasto de pessoal, aumentando a eficiência na estratégia do trabalho do MP? O que a senhora acha sobre isso, doutora Luciana? Bem, como eu disse, a nossa estrutura ela já é bem enxuta. Para ter uma ideia, no Espírito Santo, nós temos 45 juízes a mais do que membros do Ministério Público, dizendo que o judiciário, então, ele aguarda, né, o momento de ser provocado, o Ministério Público é aquele que chuta, cabeceia, defende, então o Ministério Público está antes da atividade judicial, participa da atividade judicial, por exemplo, na criminal em toda ela, e funciona depois também, que é o processo de fiscalização, de execução, enfim, no caso de uma medida judicial. Então, o nosso quadro já é muito enxuto. A tecnologia vem ajudar o quê? A ter maior performance, para que a gente, então, possa atender o maior número de demandas que, por conta da priorização das escolhas de Sofia de todo dia, a gente pode não estar atendendo. Então, de fato, a gente começa a ter maior ganho de performance. Se eu tenho um procedimento físico, que lá atrás eu gastava uma pessoa para numerar a página, para certificar, a tecnologia vem e resolve. Na questão aqui é dessa videoconferência. Em outro momento, nós nos deslocaríamos, por exemplo, para Brasília, para estar num auditório, para estar num evento, e aqui simplesmente no meu dia a dia eu paro e estou com todo mundo, né? Então eu creio também que é isso que o cidadão espera da gente, né? Pegando um gancho da pergunta do Evaldo e da resposta do Michel, será que de fato o cidadão ele quer ir à promotoria? Quer esperar ser atendido ali e passar por todo esse processo? Ou ele da casa dele, ele quer ver o problema dele resolvido? A eficiência da administração. E para isso, então, a tecnologia é um fenômeno. Ela é essencial. Ela não pode ser motivo de distanciamento, de ausência do Ministério Público, dessa aproximação com a população. Mas é para ganhar eficiência. Quanto mais a Luciana vai fazer com o uso da tecnologia, não que a gente vá abrir mão das pessoas. As pessoas, o Ministério Público entrega serviço das pessoas. Quem é o Ministério Público? São seus membros e são seus servidores, transformando a realidade. É uma simbiose. A gente não sabe onde começa o MP e onde começa o membro, onde termina a instituição e começa o membro e sua equipe de trabalho. Então, isso vai ser insubstituível, sempre. As pessoas cuidando das pessoas. A tecnologia ela não pode vir para substituir as pessoas. A gente não pode olhar mais para as coisas do que para as pessoas. Então, a gente manter o nosso padrão enxuto de estrutura, e a gente vem fazendo isso ao longo dos tempos. Há uns 6, né, há 8 anos, mais ou menos, nós perdemos por várias questões, como aposentadoria, praticamente 60 membros. Nesse período, acrescendo do aplicando a demanda, nós substituímos por quantos novos membros? Por 13 no MP Capixaba. E por como que a gente conseguiu isso? Otimizando nosso processo de trabalho, estabelecendo estratégia de mais resultado com menos esforço, ou seja, multiplicando, capacitando as pessoas, conversando mais, resolvendo dialogicamente, mas jamais substituindo as pessoas pelas coisas, substituindo o ser humano, né, a Luciana, o Michel, o Jataí, a Ana, por uma máquina.
As pessoas querem conversar com as pessoas, elas querem ouvir o promotor de justiça, elas querem falar conosco, é nós que temos a credibilidade e não a máquina. Então, a máquina ela vem para apoiar, ela vem para potencializar, mas jamais para substituir, mas sim com eficiência e com responsabilidade, mantendo os quadros do Ministério Público do tamanho que eles devem ser mantidos para atender com maior eficiência constitucional os direitos do cidadão. Ok, obrigado. Bem, pessoal, o nosso tempo ele é curto, e então nós não poderemos responder a algumas perguntas que foram encaminhadas, ok? Então agora vamos para a nossa última pergunta, e ela vai para o Dr. Michel Romano. Dr. Michel, o Paulo Célio, do CNMP, nos pergunta assim: como o senhor muito bem disse, as ferramentas estão lá há algum tempo, subutilizadas, porque é comum as pessoas pensarem que se tratam de ferramenta de tecnologia, em vez de enxergarem como ferramenta do seu cotidiano. Com a pandemia, o senhor acha que houve ou haverá alguma mudança nessa percepção? Qual a probabilidade de que a alta administração perceba que a transformação digital que nós estamos observando agora é relacionada especialmente à mudança nos processos de negócio e no resultado oferecido à sociedade utilizando a tecnologia? Como o senhor percebe essa mudança? Qual a sua percepção, doutor Michel? Obrigado, Paulo Célio, pela pergunta. Acho que sim. Acho que da mesma forma como nós já colocamos na outro questionamento, as pessoas já conhecem agora. O que as pessoas não gostam, isso é natural do ser humano, as pessoas não gostam de sair da zona de conforto. Ou seja, e agora nós mudamos a zona de conforto. Antes a zona de conforto era não estar na ferramenta tecnológica. Agora corre o risco das pessoas não quererem mais se deslocar e começarem a utilizar só a ferramenta que possibilita o não deslocamento. Por isso que eu até comentei e falei bastante sobre essa questão da sanidade mental e da preocupação do psicológico, porque talvez as pessoas já não queiram mais sair. As pessoas agora dizem: eu quero ficar. Então, gente, olha, vamos fazer uma reunião em tal lugar. Não quero. Eu vou ter que ir até lá. Eu não quero. Eu prefiro fazer isso pela ferramenta tecnológica. Então, eu acho, Paulo, que tudo é uma questão de um ajuste. E acho que a administração superior sempre esteve preocupada com o avanço tecnológico. Só que uma forma é você impor o avanço tecnológico nas empresas privadas. A outra coisa é você convencer no setor público, no serviço público de uma forma geral, essa alteração cultural. E nós passamos por um processo de modificação cultural. Ou seja, aquele que desconhecia totalmente, agora ele já conhece mais ou menos, amanhã ele gosta daquilo, depois ele se apaixona e depois ele não vai voltar mais àquela situação anterior. Ora, é muito gratificante para todos nós, você está incluído nisso, você sabe disso, que nós trabalhamos desde lá de trás e a gente não tinha nada. Naquela fatídica resolução 32 e 33, doutora Luciana vai lembrar dela, onde o CNMP, recém-criado em 2005, faz uma resolução pedindo para o MP brasileiro encaminhar X informações e cada um tinha um nome absolutamente diferente. Quando em 2008 o CNPG se reúne e fala: olha, nós temos que padronizar essas informações, porque vocês estão me pedindo alguma coisa que eu desconheço. E ali em 2008, 2009, os MPs sequer tinham sistemas de atividade fim. Começamos a ser aí, na verdade, de uma forma ou de outra, entre aspas, pressionados pelo CNMP para a construção de sistemas de atividade fim, porque nós precisávamos mudar a forma de ver a nossa gestão, os nossos resultados, as nossas atividades. Quando já em 2015, 2016, o CNMP, através do Fórum Nacional de Gestão e da Comissão de Planejamento Estratégico, começa a falar: olha, agora é a hora da gente ter sistema de atividade meio, sistema de atividade fim, quase todo mundo já tem. Vamos pensar em atividade meio. Ou seja, nós, Paulo Célio, que trabalhamos com isso já desde aí de 2008, de 2009, na construção disso, hoje nós vivemos 12 anos depois. E lá, talvez, nós pudéssemos usar a videoconferência e também não usamos. E olha que nós gostamos disso.
Então, acho que é uma mudança cultural, acho que é uma mudança de processo, acho que a importância de termos hoje uma Procuradora-Geral de Justiça, como a doutora Luciana, que conhece essa trajetória de mudança, só fortalece a mudança da visão estratégica. Nós temos hoje um Procurador-Geral de Justiça de São Paulo hoje, como o Dr. Mário Sarrubo, que conhece a necessidade de tomar decisão em cima de critérios objetivos e só tomá-las quando ele tem conhecimento de dados, de resultados, que foi a primeira coisa que ele pediu em relação à pandemia. Quais são os dados? Onde está acontecendo? Como é que nós podemos agir? Essa percepção por parte daquele que lidera uma instituição já significa que há uma mudança cultural. Depois, no mais, cada processo é um processo de mudança. Cada nova ferramenta a ser implementada é um processo de mudança. E nós fazemos parte dele. Nós fazemos parte dessa mudança. Vivemos hoje uma pandemia que todo mundo desconhecia e a última desta magnitude foi em 1918, com a gripe espanhola, não muito longe disso, 100 anos atrás. De século em século, falam que teremos uma pandemia desta monta e esta é a nossa. Ou seja, nós vamos saber lidar com ela e sairemos, sem dúvida nenhuma, mais fortalecidos. Muito obrigado, Paulo Sérgio, pela oportunidade. Obrigado, doutor Michel, também pelo seu esclarecimento. Realmente vivemos um momento de inflexão. Bem, chegamos ao final do nosso encontro, pessoal. E agora eu peço à doutora Luciana que rapidamente dirija sua mensagem final para quem nos assiste nessa tarde. Bem, primeiro agradecer pelo convite, fazer só um registro em relação ao que o Michel disse agora. Eu estou aqui no gabinete da Procuradora-Geral de Justiça do Ministério Público do Estado do Espírito Santo e à minha esquerda aqui na parede, eu não sei se dá para mostrar para vocês, vou fazer algo assim inusitado, tem uma tela de TV ali. Um telão de TV. E o que, que aparece para mim naquele telão de TV? O que, que aparece ali para mim? Eu ligo aquele telão e tenho na ponta dos dedos todos os BIs com informação da atividade meio e finalística do Ministério Público em tempo real. Eu posso mexer ali no BI e saber exatamente agora qual o valor de uma conta de água de uma unidade nossa, qual o valor de uma conta de luz, quanto que uma promotoria especificamente emitiu de parecer, enfim, por conta até dessa estatística, dessa taxonomia unificada. Então, o Ministério Público, ele valoriza a informação, porque é o que nós temos mais caro hoje no mundo, né? Na globalização do milênio, é informação. Como que o promotor de justiça vai atuar sem a informação, sem a verdade real dos fatos? Então, é isso que a gente deixa também aqui como mensagem final. O Ministério Público, ele é estruturado numa liturgia, na liturgia do direito, né, na liturgia das leis e dos códigos, mas não está desassociado da realidade da vida hoje. E por isso que o Ministério Público está pronto para enfrentar qualquer pandemia. Nós vamos passar por essa pandemia e sairemos mais fortes e sairemos mais unidos. Então, é uma mensagem para a população brasileira que nos ouve, né, que nos assiste agora. Tenha confiança na instituição Ministério Público. Nós somos fortes, nós estamos prontos para o que der e o que vier, para proteger a sociedade, para proteger com eficiência, para proteger dando nossas horas de sono, né, em prol da coletividade. É um ideal, é um sacerdócio, é um ministério público, servir sim com humildade, mas também com altivez. Fazer o nosso trabalho constitucional de fiscalização, de vigilância, de proteção ao erário contra o dano, contra o crime, em prol da segurança física, da saúde, da emocional, de tudo e de todos. Então, tenha em nós, no Ministério Público, um alento, a proteção. Se a gente não está com a porta aberta agora, nos procure no 127, na ouvidoria, nos nossos e-mails funcionais, porque com certeza a sociedade terá um vigilante, terá um apoiador, que somos nós, o Ministério Público.
Então, agradecer o convite, dizer que nós estamos à disposição para outros eventos como esses. Nós temos toda a transparência, toda a vontade de estar junto de todo mundo, né? Esperando que esse momento passe logo também. Porque a gente gosta de um abraço, de um afago, né? A gente é brasileiro, enfim, e estamos juntos. Estamos juntos e um bom dia a todos, uma boa semana. E fique em casa para quem pode ficar em casa, tá bem? Um abraço. Obrigado, doutora Luciana. Doutor Michel Romano, agora suas breves palavras para a nossa assistência. Muito obrigado. Muito obrigado, Itajaí. Muito obrigado pelas palavras, doutora Luciana, pelo aprendizado de hoje aqui de discutir essa reinvenção do cotidiano. Obrigado, Ana Lara, Cadu, Sebastião Cacheta, nosso conselheiro, todos os nossos funcionários da Comissão de Planejamento Estratégico e o pessoal do Fórum Nacional de Gestão que fizeram esse convite para nós aqui de uma forma tão delicada e tão carinhosa. Acho que o momento agora é de calma. Calma porque as coisas vão se resolver. Ou seja, nós não temos uma outra alternativa senão manter a calma, manter o equilíbrio. Está passando, já vai passar, já vai acabar e a gente vai saber, vamos crescer com isso. Acho que as pessoas estão emocionalmente afetadas, todos estamos. Seja em razão da grandeza do problema, seja em razão da incerteza do como isso vai terminar. Por isso que eu acho que o momento agora é de calma, é de equilíbrio e é de bom senso. As palavras do Dr. Luciana são muito claras. Nós estamos aqui e sempre estaremos. O Ministério Público estará sempre com a sociedade. Nós fazemos parte da sociedade. Nós só existimos em razão da sociedade. E para ela, servimos. É com ela que estamos, é com ela que caminhamos, é com ela que nós sairemos dessa crise e para ela que servimos. Hoje, na crise e sem crise. O Ministério Público não conhece sociedade sem crise. O Ministério Público não conhece tempos sem crise. Ele foi criado justamente para tentar mediar problemas de crise, para evitar e combater a criminalidade, para diminuir a desigualdade social, para melhorar a situação de saneamento básico, de melhor moradia, de qualidade de vida, de cuidado com os idosos, das crianças. Ou seja, o Ministério Público tem na lista de atribuição deles a crise. A crise faz parte da nossa essência, faz parte da nossa atuação. Essa só é uma crise diferente. Essa é uma crise que afetou a todos de forma absolutamente globalizada. E serve, acho, Itajaí, só para nos tornarmos mais fortes, para nos tornarmos mais unidos, para nos tornarmos mais presentes para um retorno o mais breve possível, com calma, tranquilidade e muito, mas muito equilíbrio para todos nós. Muito obrigado por essa oportunidade. Obrigado, doutor Michel. Muito obrigado mesmo. Doutora Ana Lara, as suas considerações finais, por favor. Bom, minhas palavras finais são de agradecimento. Primeiro aos nossos dois convidados, a Luciana e ao Michel. Muito obrigada pela generosidade, por doarem o seu tempo, que eu sei que é caríssimo o tempo de vocês, porque são muito ocupados. São muito demandados nos seus ministérios públicos. Depois, quero agradecer a equipe, o Itajaí, que é o nosso anfitrião, maravilhoso como sempre, mas também a equipe que está por detrás das câmeras, que é Rogério Carneiro, João Lima, a Juscelia. O trabalho da Comissão de Planejamento Estratégico não parou durante esses mais de 2 meses aí que estamos no teletrabalho, nós nos mantivemos ativos com reuniões periódicas. Estamos tocando, além do serviço da comissão, o serviço do Conatetrap, os serviços do CGNTU, que estão afetos, o próprio FNG, que estão assistindo, que é o modo como a gente conseguiu atender a demanda do Fórum Nacional de Gestão sem fazer a nossa tradição, a tradicional reunião física. Estamos trabalhando na construção do Congresso Brasileiro do Ministério Público, está marcado para novembro, enfim, remodelando várias atividades que estavam planejadas no período, como nosso curso de projetos, né, com o escritório de projetos da ONU, para ver se a gente consegue levar a cabo. Enfim, preparando aí, né, Michel, comemorativo também para o congresso dos 10 anos do Comitê Gestor de Tabelas Unificadas.
Enfim, estamos tentando, na medida do possível, dar conta das demandas. Então, eu quero agradecer a todo mundo que tem estado conosco, no Conselho Nacional do Ministério Público, a Secretaria-Geral, a Secretaria de Gestão Estratégica, a TI, né, Paulo Célio, que está aí nos assistindo, que também está conosco no cotidiano, a Secretaria de Comunicação do Conselho, porque está todo mundo trabalhando, a gente tem se reunido para colocar em pé. E aqui que está nos assistindo, como últimas palavras, eu só queria dizer o seguinte, que não tente, assim, se cobrar demais, né, acrescer dores às dores, demandas às demandas, né, todo mundo está dando o melhor de si, e eu falo, cada um tem as suas próprias defesas psíquicas e a sua própria forma de lidar com o luto, com a perda, com a dor, com o problema. Então, eu tenho acompanhado muita gente que está agoniada e dizendo, cara, o meu colega já escreveu 2 livros nesse período, 3 artigos científicos, fez 55 reuniões e ele... Então, cada um tem o seu ritmo, né? Uns estão engordando um pouquinho mais, outros estão emagrecendo um pouquinho mais, uns conseguem fazer atividade física em casa, outros não conseguem fazer atividade física em casa, né? Alguns estão lidando bem com a rotina doméstica, têm filhos pequenos, estão adorando essa oportunidade. Outros estão tendo mais dificuldade, porque o homeschooling não é tão simples, né? As crianças, às vezes, têm que conviver com tédio, né? Com a dificuldade de um cotidiano diferenciado. Então, se eu podia deixar como última mensagem, que cada um cuide de si, que cuide da saúde, que se preserve, que tente não acrescentar demanda e sofrimento, assim, não se exigir mais em comparação ao que, às vezes, uma outra pessoa está conseguindo oferecer nesse período, e você, pelas suas próprias questões, não. E quem puder ser solidário com o outro, né, estender a mão e dar uma ajuda específica, disponibilizar um tempo para bater um papo, para complementar uma tarefa que o outro não está conseguindo cumprir. Eu acho que esse também é um momento que nos ensina a solidarizar, né, a solidarização de uma forma um pouco diferente. Então, que a gente não se exija tanto nesse sentido comparativo, né, que a gente possa estender a mão, ajudar um ao outro e exercitar um pouco mais de solidariedade, nem sempre é fácil. Mas essa seria a minha mensagem final. Muito, muito obrigada a todo mundo que esteve conosco. Obrigadão. Obrigada, okay, okay. Foi um prazer. Ok, obrigado, dona Lara. Obrigado por conduzir esse diálogo dessa tarde, pelas suas palavras. E muito obrigado a você por participar conosco desse 7º episódio do FNG Café. Esperamos vê-los no próximo programa. Acompanhem pelas notícias no site do CNMP. Lembrem de responder ao questionário de avaliação aqui ao lado, junto com as perguntas. E tenhamos todos uma ótima tarde e um bom trabalho.